Boa tarde, galera. Olha aqui, capinzinho aqui, onde eu estou. Estou aqui, arrancando capim. Olha o carro ali, cantando umas boladinhas de capim. Ali é uma barragem, ali em cima, uma barra de Zé de Barro. Aqui é a barragem da gente, a barragem do velhinho aqui. É o barreiro, tá cheio de água. Tá vendo? Olha, tô no paredão dela aqui. Tá vendo, galera? Se inscreva, dê o like, vamos tá pra arrumar, vamos compartilhando, galera. Olha, baixo, pisa de rio. Olha, eu vou plantar ali no pé daquela seca ali. Pezinho da seca que tá faltando. Aqui, ó. Piso de rio. Valeu, valeu, valeu. Fica na paz. Olha, galera.